Reportagem. Na altura em que se assinalam os 200 anos da morte de Napoleão, prosseguimos a nossa série de reportagens em torno das invasões francesas a Portugal. Entre 1807 e 1810 foram três as incursões das tropas gaulesas. A Batalha do Bussaco, em 1810, no centro de Portugal, acaba por precipitar o desfecho das incursões napoleónicas ao empurrar posteriormente os exércitos implicados, o anglo-luso de um lado e o francês do outro, para a zona das linhas de Torres Vedras, no acesso a Lisboa, a capital. O Museu Militar na Serra e Mata do Bussaco perpetua a memória da maior das batalhas travadas em território português. Na manhã do dia 27 de setembro de 1810, aqui, na Serra do Bussaco, desencadeou-se a maior batalha jamais travada em território português. Depois da entrada dos franceses pela fronteira da Almeida e da queda dessa fortaleza, o Marechal-General Lord Wellington, comandante-chefe das forças aliadas, limitou-se praticamente a implementar a política da terra queimada e a retirar diante do exército inimigo. Até que, chegado aqui, à Serrania do Bussaco, resolveu oferecer ao exército do Marechal Massena, tinha o seu posto de comando no Moinho de Moura, onde nos encontramos, uma batalha simultaneamente estratégica e política. O major Lino Graça é o respectivo chefe do núcleo museológico do Bussaco. Percorremos com ele os vários recintos alusivos. Ele começa por se referir às forças em combate nesta zona próxima da localidade do Luso. Estamos a falar em 60 mil homens do exército francês, que é para 52 mil do exército anglo-luso, que está na defensiva. Aliás, os franceses acabam por estar em desvantagem. A defensiva favorece 3 para 1 em termos de potencial, portanto, percebemos que era uma posição impossível de vencer. Massena decidiu, vontade de dar luta, o desgaste e até a rivalidade que se sabe que havia nos altos comandos franceses, tudo isso levou a que Massena decidisse um ataque frontal que acabou por ser só com a infantaria, ou quase só com a infantaria, normalmente que alguma artilharia a apoiar, o que foi possível, e a cavalaria muito pouco, porque os cavalos, a cavalaria aqui não tinha condições para manobrar. Portanto, nestas condições, não teria hipótese nenhuma. Ainda que tudo o resto tivesse funcionado, porque veja-se, houve uma manhã de nevoeiro, que não ajudou também, pelo menos não ajudou à combinação do ataque. Tudo isto resultou naquilo que sabemos, que foi na necessidade do exército francês ter que recuar, de ter que se reorganizar e de ter que optar por aquilo que se calhar poderia ter feito antes, que foi por contornar a serra, o caminho de que vai de Mortágua a Boialva e em direção a Coimbra, como inicialmente pretendia. Estamos aqui no obelisco comemorativo da Batalha do Bussaco, não é? Exatamente, o obelisco que foi erigido como memorial e em honra dos mortos caídos na batalha. Inicialmente foi construído em pedra de Liós, que era uma pedra inteira. Entretanto, aconteceu que um raio incidisse diretamente sobre a cúpula do obelisco e partiu e depois teve que ser reconstruído e neste momento já tem uma pedra dividida em 3 facções. Manteve-se o desenho original. A coroa de bronze que está na frente foi posta por Dom Manuel II na altura da inauguração do museu. Aqui também foi um ponto de referência na batalha, porque aqui o Wellington terá tido a perspectiva de toda a envolvência, toda a serra, toda a movimentação das tropas, e daqui terá tomado as decisões que acabaram por ser executadas em prol da defesa da posição, principalmente da posição ali em Sula. Quando falámos de Crawford e dos pneus de Crawford, é disso que estamos a falar. O Wellington daqui estaria a observar e a decidir sobre que forças apoiariam ou reforçariam a defesa naquele local. Se estivesse bom tempo, teríamos aqui uma paisagem magnífica, poderíamos perceber o ondulado do terreno, veríamos a Serra da Atalaia, veríamos a Serra do Caramulo, a Serra da Estrela que está em frente, e perceberíamos que realmente era um ponto de referência e um ótimo ponto para o Wellington se posicionar, e acabou por acontecer que a batalha fosse decidida a partir deste ponto.
portanto, os Penedos de Crawford, uma área determinante já nos derradeiros instantes da Batalha do Bussaco. Sim, estamos no Moinho de Sula, um moinho que foi aproveitado para posto de comando das tropas de primeira linha, que eram comandadas por Crawford. Crawford esteve aqui e terá sido aqui que ele terá levantado o seu chapéu e gritado aos seus homens: força, que vamos vingar a morte do general Moore. Moore que terá sido amigo dele, naturalmente, e que foi uma das vítimas da campanha na Guerra Peninsular. Então, aqui também percebemos que o terreno foi determinante. Se olharmos para a encosta e imaginarmos os franceses a subir com esta inclinação toda para chegar aqui e encontrar forças que estão protegidas pelo terreno, que estão na sua força, no seu potencial para defrontar os primeiros soldados vindos de baixo, percebe-se que era inevitável. Primeiro porque chegariam aqui cansados e, se não batidos pela própria artilharia, que ia batendo o terreno de cima para baixo, portanto, se não já feridos ou de alguma forma abatidos, chegariam aqui e levariam com as forças de linha, da primeira linha, que, como sabemos, funcionavam com o ataque de duas linhas, dois disparos e seguidos de ataque à baioneta calada, que foi o que aconteceu, e depois empurrados e para baixo, acabando por ser aqui talvez a última manobra do ataque francês nesta Batalha do Saco. Daqui só aconteceu reagruparem-se lá embaixo, retomarem caminho Porto Lisboa. Encontramos já aqui no recinto do Museu Militar do Bussaco e na primeira sala, será que nos pode descrever sumariamente o que é que aqui se propõe? Pronto, aqui a intenção é continuar a preservar a memória e tentar ser o mais didático possível. O acervo que guardamos está distribuído por três salas. Esta é a primeira, que é mais geral. Tem a intenção de dar a perceber o que foi a guerra peninsular em termos gerais, daí vermos muitos quadros alusivos às campanhas napoleónicas, das invasões e do intento de Napoleão e da sua intenção de conquistar e de levar a sua base ideológica a toda a Europa. E algum armamento também que temos nas vitrines. Armamento de ambos os lados? Sim, sim, armamento variado. É tudo genuíno, não temos aqui nada que não tenha sido preservado desde a época e nas melhores condições que nos é possível, naturalmente. Esta capela existia na altura da batalha, era o edifício conhecido, daí a importância dela. Preservámo-la como uma das peças importantes, porque foi aqui que o exército anglo-luso tratou os seus feridos, serviu como hospital de sangue. Ressalva-se aqui um pormenor que terá tido algum destaque. É o facto de os frades carmelitas descalços que tinham o seu convento na proximidade terem vindo para aqui ajudar e até de o terem feito indiscriminadamente, ajudando franceses e ingleses e portugueses. O que é um bocado difícil de perceber, porque o ódio era visceral realmente. Portanto, entre invasores e as tropas e a população havia um clima muito tenso e o normal seria, ou o que aconteceria regularmente, violações de toda a natureza, não é? Há relatos de muita brutalidade e muita violência e sabemos que, de parte a parte, as coisas não eram fáceis. A capela preserva algumas das peças da altura. Uma imagem de Santo António, que também teve destaque na altura e na batalha, porque era uma imagem transportada numa mula pelo batalhão que a guardava, que fazia parte do Corpo do Exército Português, e era uma peça importante pela moral que fortalecia, não é? Os soldados tinham uma veneração muito grande pelo santo, e é uma peça que nos dá algum cuidado e que temos todo o gosto em mostrar às pessoas. Palavras do Major Lino Graça, chefe do Núcleo Museológico do Bussaco, num novo olhar sobre as invasões napoleónicas em Portugal, nesta série de reportagens que a RFI difunde por altura dos 200 anos da morte de Napoleão.